Fogo. Este gajo nunca mais mete outro vídeo. Olá, cá estamos nós três aqui, de novo, passou muito tempo, peço desculpa, Covid, interessa. Tenet, Christopher Nolan, ano 2020, como sabem, é um filme bastante importante para a indústria de cinema neste momento, visto que por causa da pandemia, muitos cinemas estavam a fechar, principalmente os mais caseiros e independentes, portanto o Nolan, juntamente com a Warner Brothers, que é o estúdio, tentaram ao máximo fixar a data de Tenet. Apesar da data ter sido movida umas 3, 4 vezes, se estou em engano, finalmente chegou cá, está em aberto em alguns cinemas da América, não em todos, abriu recentemente na China e abriu em alguns países da Europa. E eu já tive a oportunidade de ver o Tenet, aliás, não vou mentir, já o vi 4 vezes. Primeiro porque queria ajudar o cinema e fazer a minha parte para que este não fechasse. Segundo, para entender completamente o filme, algo que já vamos falar daqui a bocado. E terceiro, porque o filme é muito bom e vale a pena. Este filme é completamente Nolan. Se és fã de Nolan e gostas do Inception, ou gostas de Interstellar, ou até da trilogia de Dark Knight, ou de Memento, ou de Prestige, não importa. Se gostas de Nolan, és bem capaz de adorar este filme. É máximo Nolan em termos de escrita, trabalho de câmara, trabalho de set, o pouco uso de CGI, as performances, a maneira como a música está em cada cena. É um filme comprido. É um filme muito complexo. Se acham que o Inception, já agora, é o meu filme favorito de sempre e filme favorito de Nolan. Se acham que o Inception, de uma escala de 0 a 10, é um filme bastante confuso e dão-lhe um 7, posso-vos dizer que, no mínimo, Tenet é um 9. Eu não quero estar a comparar os filmes, mas o aspecto negativo que eu dou a Tenet é que lhe falta o peso emocional. Por exemplo, com uma história muito complexa, as personagens são só peões para ajudar a audiência a seguir a história. Inception não. Inception tem o peso emocional. Nós queremos saber sobre os personagens. Entendemos porque é que elas estão na missão. Entendemos porque é que o DiCaprio, a personagem do DiCaprio, que é o Dom, está a tentar ao máximo cumprir a missão. Então, a crítica negativa que posso dar a este filme é literalmente o facto de não haver peso emocional nas personagens. Algo que pode mudar, mas isso é algo que vou falar no fim do vídeo. O que eu gosto muito do filme é um pouco o CGI, tal como é característico do Nolan. Por exemplo, vem um avião a despenhar-se contra um aeroporto, é literalmente um avião a despenhar-se contra o aeroporto. Zero CGI, zero green screen. Vem pessoal a lutar, a andar para trás, é literalmente pessoal a que treinou a falar para trás e a andar para trás e a ter um movimento corporal para trás. Não é CGI. Sim, de facto, de vez em quando há uma pontinha ou outra, mas não há o uso estúpido, abrandante de CGI como existe no Homem-Aranha 2 da MCU. Isso é outra história, não quero falar disso. Portanto, a primeira vez que eu vi o filme, entendi, digamos, 60, 70%. Segunda vez, um pouquinho mais,
Após 4 vezes já entendi o filme todo. Isto não quer dizer que eu sou burro ou que o filme é demasiado complicado. O que eu quero dizer é que é um filme que ganha bastante após visualizações. Ou seja, é um filme que enriquece muito após cada experiência com o filme. Portanto, primeira vez que o virem podem achar que é um 6 de 10. Segunda vez que o virem podem achar que é um 8 de 10. É um filme que precisa e obriga a ser visto mais de uma vez, no mínimo 2 vezes. Foi um ótimo filme para nos voltar a trazer às salas de cinema e voltar a ter esta experiência após a pandemia e isto tudo. Do cinema que eu fui, que é este Viana do Castelo, gostei dos cuidados. Não acho que esteja perigoso. Acho que o protocolo está muito bem feito. Se não se sentem à vontade, eu entendo. Mas se realmente querem ir ver um filme ao cinema porque têm saudades, aconselho muito o Tenet. A banda sonora, tal como disse, é muito boa. Gostei. É de Ludwig, não Dan Zimmer. E vou ser sincero, quando ouvi a notícia fiquei um bocado para trás, mas posso dizer com toda a confiança que a banda sonora compensa. Até é muito parecida com Zimmer, tenho que dizer isso. Muito estilo de Zimmer. Portanto, o veredito final que posso dar a este filme é 8,5 de 10. Porquê não 10? Lá está, por causa do peso emocional, que tal como já disse, vamos referir mais tarde, daqui a um minuto. Falta de peso emocional e maneira como está a edição do filme. A minha crítica oficial acaba aqui. Quero agradecer às pessoas que ajudaram-me a fazer a curta inicial, uma brincadeira apenas. Aconselho muito o filme, vão ver. Posso dizer que está nos meus top 3 de Nolan, sendo que o meu gosto pessoal está Inception, Interstellar e Tenet. Adorei o filme, está muito bom, a ação está espetacular, muito bem coreografada, as performances são sólidas. O John David Washington faz uma performance bastante, bastante boa. Até por um momento esquecemos que é o filho do Denzel Washington. Robert Pattinson brilha. Este ator está a ficar um camaleão, sendo que fica irreconhecível nos filmes que aparece. O resto do casting todo espetacular. Sei que há muita gente a criticar o som, que é demasiado alto e que não se ouve as vozes e que confunde muito. Na minha experiência, eu gostei do som, acho que os efeitos sonoros estão bastante bem feitos, por isso não posso dar a minha opinião sobre esse aspecto, porque eu não tenho nada a dizer sobre isso. Mas se sentem confortáveis, vão ver outras críticas e vejam o que é que as outras pessoas dizem sobre isso. Antes de acabar o vídeo, quero só dizer, há uma teoria que eu de facto acho que é verdadeira, mas para isto vou ter que dar spoilers do filme. Portanto, se não querem ouvir spoilers, já pode acabar o vídeo sem stress, ir embora, ir de ver, depois voltem. Vou dar tempo. Ok. Há uma teoria que refere que o Neil, a personagem interpretada por Robert Pattinson, é o Max, que é o filho da Cat. Eu acho que a teoria é verdadeira, porque se virmos a história num scope maior e num maior plano, vemos que faz todo sentido se o Neil for o Max. Faz sentido certas cenas do filme. O Robert Pattinson pintou o cabelo para ser parecido com o do puto, se bem que isto é um bocado esticado, mas mesmo assim é algo. O Nolan já disse numa entrevista que o nome do Neil não é o verdadeiro nome dele, o que faz sentido porque se ele fosse o Max, não ia dizer o verdadeiro nome para o protagonista se confundir. E também o nome Neil é derivado de Max, Maximilian, algo que vou explicar através daqui. Max, Maximilian, Lian, Tenet, inversão, Neil. Perfeito. E não, o Nolan não é um realizador e uma pessoa que vá pôr isto ao calhas, ele sabia muito bem o que fazia. Portanto, sim. Porquê é que eu estou fora da teoria num vídeo de crítica? Por causa que, se esta teoria for verdadeira, e eu acho que é, dá um peso emocional super subtil por debaixo do filme que estava a faltar. Protagonista é uma figura parental, não são só melhores amigos, são tipo um pai e um filho, há muita mais história deles do que nós achávamos, etc. Ou seja, o peso emocional que faltava no filme, acho que lhe atribui. Nada comparado a Interstellar, claro que isso é demasiado e é espetacular, mas é algo muito subtil e que equilibra mais o filme. Mas visto não ser oficial, e essa é uma teoria de faz, não posso pôr na crítica. Portanto, é tudo. Muito obrigado. Espero que tenham gostado da mítica crítica.